Com a participação de 150 pessoas, foi realizado no último sábado, dia 5 de janeiro, o projeto Pro Arara de Asas Abertas, que consistiu em apresentar à população os trabalhos desenvolvidos pelo CRAS, Centro de Reabilitação de Animais Silvestres Pro Arara. Além de conhecer o espaço físico do Pro Arara, os visitantes participaram de visitas monitoradas e palestras sobre proteção animal e outros temas relacionados ao meio ambiente. O Pro Arara de Asas Abertas é um projeto que a gente estreou esse ano em demanda da população para conhecer aqui dentro. A gente traz as pessoas aqui, tem a palestra, tem a visita aqui dentro, tem a área que você conhece, os tipos de crânio, os tipos de bico, e a gente recebe eles aqui para poder mostrar todo o ambiente, mostrar o lugar, como são as etapas, mostrar que os animais são bem tratados, são muito bem cuidados, estão prontos, os que estão prontos realmente vão ser levados para a soltura. E funciona dessa maneira por aqui. Esse projeto é novo, a gente espera poder continuar com ele, né? Para poder receber muito mais gente para conhecer o lugar. A veterinária Fernanda Center Magajeves explicou como foi a dinâmica da ação. A palestra a gente começa explicando qual é o trabalho do CRAS, quais as nossas responsabilidades, o que a gente faz aqui. Depois a gente faz uma abordagem sobre como é a soltura, o que pode e o que não pode fazer com esses animais que já foram soltos. Então, conscientização principalmente em relação à alimentação, o que pode e o que não pode, né? Que não pode alimentar esses animais, principalmente se for com alimentação errada, como a gente viu por aí, pipoca, pastel, bala, né? Que é um absurdo, mas a gente viu que teve gente que ofereceu isso para os animais, isso faz muito mal para eles. E a gente encerra falando uma pinceladinha sobre o problema do tráfico de animais, da matança indiscriminada dos animais, não só aqui no Brasil, mas em todo o mundo. A veterinária também explicou como proceder caso encontre um animal silvestre solto na rua. Se encontra um animal saudável, voando, não precisa fazer nada. É um animal que já foi reabilitado, um animal já de vida livre. Então, deixa esse animal seguir o curso dele. Quer ter esse animal próximo? Plante árvores frutíferas, atrai esses animais dessa forma, nunca oferecendo o alimento, porque isso, além de poder dar um alimento errado, ainda pode dar muito alimento, o que vai deixar o animal com dificuldades para voar, e ele pode se ressociabilizar com o ser humano, que é o que a gente não quer, porque a gente faz todo um trabalho de afastá-lo. Então a pessoa oferece um dia, ele vem meio desconfiado, no segundo se aproxima mais, no terceiro ele já está se sentindo em casa, e aí se torna uma presa fácil. No caso de encontrar animal ferido aqui no município de Araras, então a prefeitura de Araras tem o centro de reabilitação, que não é todo o município que tem, aqui nós somos privilegiados com isso. Então pode trazer o animal para nós, a gente só não faz o resgate do animal, mas a gente recebe esse animal ferido, trata desse animal, faz o melhor por ele. Se não tiver como, for um animal perigoso, pode chamar bombeiros, guarda municipal, ronda rural. Então, para pegar esse animal e trazer para nós, eles sempre estão trazendo esses animais para nós. Se for filhote que encontrou caído, o ideal é tentar achar o ninho e devolver, porque nada melhor do que a mãe para alimentar esse animal. A mãe tem todos os ingredientes que ele precisa para crescer forte, mas não encontrou, observou a distância, mesmo assim a mãe não apareceu de volta, está com risco de ser atacado, aí no caso pode trazer aqui para a gente cuidar também desses animais.